Porque fica e tá no seu coração isso aí, posso te falar? Tá no coração aquela cobrança do tempo da teologia da prosperidade nela ainda. Ela se julga por aquela referência. E a pessoa às vezes sai há 5 anos disso, foi o que ela disse, mas isso não sai tão rapidamente da pessoa. A pessoa foi condicionada, às vezes 35, 40 anos no mesmo lugar. Só teologia da prosperidade já tem no Brasil 35 anos de ensino e condicionamento. Trabalhando. Trabalhando a cabeça, adoecendo a mente das pessoas. Aí a pessoa sai, vê que aquilo tudo não é confiável, sai. Mas toda vez que uma coisa não dá exatamente como ela queria, ela se remete para lá. Fica, ela acha que ela afundou. Aquela neurose culposa, latente ali. Tá. É o dízimo, é a falta de frequência, você não está vindo. Deus só pode te abençoar se você ficar sobre a cobertura de um culto. Sim, cara. Aí vai, isso tudo lateja na mentezinha dela. Como na mente de milhões que eu encontro e que me escrevem e que falam. Dizem exatamente a mesma coisa. Olha, eu tenho gente que ficou tão condicionada por isso. Que isso, cara? Que já saiu há 15 anos disso e até hoje ainda tem angústia, ainda tem crise. Nossa. Toda vez que um filho adoece, a pessoa me liga, pastor, eu sei que não tem nada a ver, eu sei que não tem nada a ver, mas eu preciso falar com o senhor, porque o fulaninho, meu filho, adoeceu. Aí eu me lembro da profecia que eu recebi quando eu saí de lá, como eu ia ser visitado por doenças. Eu digo, você não vê que essa profecia falhou? Você está 15 anos fora de lá, comendo, bebendo e se alegrando. Agora você não pode ver uma gripe que você se remete àquilo lá, porque você nunca rompeu essa coisa pela fé. Sim. O cara tem que fazer uma ruptura, tem que se desatarrachar. Porque é uma tarraxa. Tem que desatarrachar. Tem que desatarrachar todinho, sair dali. Demora às vezes. Demora. O desatarrachamento. Mas sai. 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 Sai, deixa isso para lá, leva só o que é útil. Deixa todo o peso para trás e segue só com o evangelho. Agora, isso você já sabe, você me ouve falar isso aqui todo dia. Teu problema não é saber, é psicológico. É separar a sensação do crer, da fé. É mais um daqueles casos em que a fé não se desenvolveu para transcender a figueira que não floresce, a vide que não dá fruto, o campo, sim, que não produz mantimento, e ainda assim a pessoa se alegra no Senhor. Tem bom ânimo, vence o mundo. Não, aquela escolinha ali da teologia da prosperidade é uma escola de imbecilização e enfraquecimento, de frustração e muito efeito e transtorno pós-traumático. Porque tem gente que entrega tudo, se joga de cabeça, se arrebenta todo. É porque é uma ilusão, né, cara? É. Mas foi tão condicionada que anos depois ainda estremece. Pelo amor de Deus. E porque para ela, fé e sentimento ou circunstância não são coisas distintas. Porque a palavra diz, mesmo que as circunstâncias sejam todas adversas, eu confio, eu me alegro, eu persevero no Senhor, no Deus da minha salvação. E quando você escreveu o que escreveu, também subjaz um desejo de barganha. Tipo, eu deixei aquela porcaria, eu tive coragem de cindir com aquela mentira, eu rompi com aquela fantasia, estou aqui ouvindo a você e o evangelho todo dia, por que que eu não recebo um adicional, um bônus? Então, lá no fundo, o seu coraçãozinho está cobrando, está fazendo uma barganhinha com Deus. Deus, eu já rompi com tanta coisa, então, por favor, nos dá um alento. Ajuda a gente a facilitar a fé. Faz um cafuné. Cê, dá uma moralzinha. Dá uma moral pra gente. Dá uma moral pra gente aí. É.
E o que está por baixo da sua questão é isso. Mas vai lá em Isaías 58, minha filha, com seu marido e aprenda a terapia ocupacional do Evangelho. É.